pessoal, gostaram da música? Gostaram do vídeo? Então não deixem de dar os seus likes, se inscrever no canal, ativar o sino das notificações e também nos adicionar nas redes sociais. Temos vídeos novos todas as semanas, por isso mesmo, temos encontro marcado semana que vem. Galera, um grande abraço, tudo de bom, se cuidem, valeu!